A segurança do carro brasileiro é muito menor do que o consumidor pode imaginar. Uma série de testes feitos por uma associação internacional mostrou que os modelos vendidos no país, apesar de custarem mais do que em outras partes do mundo, estão defasados no quesito proteção. Apenas um carro se choca contra uma parede. Mas graças à velocidade aplicada e ao material utilizado, a simulação mostra o que acontece em uma batida de dois veículos a 50 km por hora. É o jeito mais eficiente de medir a segurança dos automóveis. Neste caso, cinco carros populares fabricados na América Latina e vendidos no Brasil foram comprados por uma entidade independente e submetidos ao chamado crash test. O resultado? Notas muito baixas. A segurança oferecida para o passageiro adulto. Ele diz que a segurança oferecida pelos carros avaliados é pobre, tanto para o adulto quanto para a criança, o que indica que há muito a ser melhorado, seja por governos, fabricantes de automóveis e fabricantes das cadeirinhas infantis. O teste avaliou o impacto nos adultos e nas crianças e estabeleceu notas que vão de 1 a 5 estrelas. O Nissan Tida teve o melhor desempenho na proteção de adultos, ganhou 3 estrelas, mas em compensação na proteção das crianças recebeu apenas 1. Com o Ford Ka aconteceu exatamente o contrário. Empatados, o Chevrolet Celta e o Fiat Uno receberam 2 estrelas para a segurança de adultos e 1 estrela para a das crianças. No fim da lista, o Chevrolet Classic, que ganhou apenas 1 estrela para cada quesito. As normas de segurança dos carros brasileiros estão 20 anos defasadas em relação às praticadas nos países da Europa e nos Estados Unidos, onde itens como freio ABS e airbag são obrigatórios. Na prática, é como se as vidas dos motoristas brasileiros valessem menos que as dos europeus ou americanos. Uno quando compra um veículo que está na Europa pensa que... Ela diz que quando uma pessoa compra um veículo também vendido na Europa, pensa que compra o mesmo carro, mas não é sempre assim. Os fabricantes devem oferecer os elementos de segurança individualmente e não como um pacote de luxo. E também queremos que as próprias estruturas dos veículos sejam sólidas como as do primeiro mundo. A partir de 2014, o airbag vai ser obrigatório nos carros brasileiros, mas para a coordenadora do Instituto Proteste de Defesa do Consumidor, isso é apenas um primeiro e atrasado passo. Nós temos que, inclusive, cobrar das autoridades por uma melhor segurança veicular no país, ter vários cruzamentos de vítimas de acidentes, que isso não é feito, nós não temos esse cruzamento, e exigir do governo, das montadoras, que realmente invistam na segurança no país, nos nossos carros. Olha, eu quero agora complementar a informação sobre o afastamento, o pedido do Ministério Público para afastar o prefeito de São Paulo, Gilberto Kassab, por fraude. O Jota Campos, que sempre ajuda a gente aqui no jornal, aí complementando as informações, está alertando que o Ministério Público pediu também o bloqueio dos bens, além do afastamento do prefeito Gilberto Kassab por fraude. Maristela, por que o bloqueio dos bens de imediato? Bom, o bloqueio dos bens, dificilmente o Ministério Público vai conseguir, assim, no início de uma investigação como essa, não porque é o prefeito, mas talvez ele não conseguiria também relativamente a outra pessoa, outro empresário, é uma atitude mais drástica, ele terá que ter mais provas, mais evidências. Agora, o afastamento, o próprio prefeito deveria se afastar, pelo princípio da transparência, deixar que o Ministério Público investigue com ele afastado, o que daria mais tranquilidade ao Ministério Público. Mas como ele não deve ter feito isso, o afastamento é justamente para que o Ministério Público possa colher as provas, porque estando no exercício da sua função, o prefeito pode mexer nas suas gavetas, recolher algum documento, algum pendrive do seu computador, trocar o seu laptop, então ele pode interferir nas provas que o Ministério Público precisa colher. Então o afastamento seria genuíno, ele deveria se afastar, não se afastando, o Ministério Público precisa para poder colher as provas e os documentos necessários. E a junta militar que governa o Egito pediu desculpas pela repressão violenta que resultou na morte de 39 pessoas esta semana e nomeou um ex-premier do ditador Hosni Mubarak para formar um novo governo. Na Praça Tahrir, centro das manifestações que pedem eleições presidenciais imediatas, o clima era tranquilo neste início de madrugada de sexta. Barracas de comida e crianças podiam ser vistas em meio à multidão. A junta militar deu a Kamal Ganzouri, o primeiro-ministro da era Hosni Mubarak, a tarefa de formar um novo gabinete. Mas os manifestantes prometem boicotar as eleições legislativas, marcadas para segunda-feira. Eu quero saber quem irá votar, já que toda a população está aqui na praça, disse este egípcio.
Ainda no Cairo, a Liga Árabe deu um prazo de 24 horas para a entrada de observadores internacionais na Síria, sob ameaça de sanções políticas e econômicas. A ONU estima que 3.500 pessoas morreram nas violentas repressões contra as manifestações pró-democracia. Vocês preveem ainda um longo caminho para o Egito conseguir chegar de verdade à democracia? Olha, eu acho muito interessante esse princípio, né? Você atira primeiro e pede desculpas depois, né? Eu acho que isso demonstra muito claramente o que aconteceu, na verdade, no Egito nesse processo. Quer dizer, o que aconteceu foi simplesmente essa junta militar que está no poder. É a mesma que governava o país, só que com uma diferença. Eles tinham como a pessoa mais visível, Hosni Mubarak. Eles tiraram a pessoa de frente e continuaram todas as pessoas. Veja, não há maior prova disso do que foi um primeiro-ministro do próprio Mubarak que foi chamado para compor um novo gabinete. É uma coisa completamente inacreditável, completamente... Isso demonstra muito claramente o tipo de situação que é essa junta. Agora, tem um dado que eu acho interessante, que é o seguinte. As pessoas que estão aí na rua, elas são pessoas ligadas ao movimento, o movimento 6 de Abril, que é um movimento liderado por jovens, certo? Que tinha bandeiras muito claras ligadas à democracia, ligadas à liberdade, né? Ligadas a um regime político renovado e coisas dessa natureza. A tão falada Irmandade Muçulmana, ela não participa das manifestações. Ela indicou para os seus membros que não participassem das manifestações. Ou seja, é importante deixar isso claro, que dentro do processo de manifestação você tem pelo menos duas vertentes muito claramente postas. E a Irmandade... Criaram um partido e fizeram um acordo com a junta militar. Agora, é interessante assistir o que a gente está assistindo, porque nós aqui que temos uma visão tão distante sobre o Oriente, quando a gente viu ali a Primavera Árabe, nós falamos, puxa, já estão caindo os ditadores, já está mudando tudo, então vai tudo se resolver. E não é simples assim, por questões, inclusive... De como esses países estão organizados. Rescaldo, né? Esse é o rescaldo da era Mubarak. Os militares estão lá desde os anos 70, eles ajudaram a derrubar a monarquia, então eles estão impregnados no poder e flertando com a corrupção o tempo inteiro, então vai ser difícil eles se desentranharem, né? Do poder, e agora ficou muito mais complicado, porque as pessoas sabem exatamente o que elas não querem mais. Então, eles não querem mais viver sem uma Constituição, eles não querem mais viver sob a mão pesada militar, nem sob o fundamentalismo islâmico, mas exatamente o que eles querem, eles não têm, esses jovens não têm muita dimensão, muita visão do que eles querem, mas eles querem uma Constituição. E a Junta Árabe disse, olha, a gente faz uma Constituição, mas nós, os militares, continuamos com a voz última, quer dizer, a gente fica fora da Constituição, a Constituição não vai determinar o que a gente vai fazer. E isso, essa juventude não aceitou. Só queria lembrar o seguinte, talvez toda essa complicação venha do fato de que há duas maneiras de você derrubar um governo. A primeira é você desmontando a estrutura do governo. E a segunda é você cortando a cabeça da pessoa mais proeminente. O problema que aconteceu foi essa segunda que aconteceu. Quer dizer, a estrutura toda ficou, né? E a diferença entre golpe de Estado e revolução é essa. Não eram revolucionários que tinham uma proposta de governo novo e que assumiram o poder e instauraram essa proposta. Essa proposta eles vão reconstruir, eles vão construir juntos, né? Gente, agora sobre aqui o Brasil, só uma pergunta rápida aqui no Twitter que eu acho que vocês podem esclarecer. Quem assume com afastamento, se acontecer, do prefeito Gilberto Kassab? O vice ou serão necessárias novas eleições? Não, o vice, e se o vice não puder estar em exercício, assume o presidente da Câmara. Bom, vamos lá para a Vanessa Viduto, no pronto atendimento, para falar aí sobre as dúvidas sobre a aposentadoria. Vanessa. O Rodrigo, ele pergunta se é possível acumular o auxílio acidente com a aposentadoria por invalidez quando a doença é de 1997. Bom, Rodrigo, o auxílio acidente, até abril de 97, ele tinha a característica de ser um benefício vitalício. Ele podia ser acumulado com qualquer outro benefício. Em abril de 97, veio uma lei proibindo essa acumulação. Então, quando a doença for anterior a esse período, é possível, sim, acumular com a aposentadoria por tempo de contribuição. Agora, em se tratando de aposentadoria acidentária, como você faz na sua pergunta, se for decorrente da mesma doença, aí não vai ser possível, porque ou a doença gera um auxílio acidente, que é uma indenização por uma redução da capacidade, ou ela vai gerar uma invalidez total.
tá? E tem uma outra perguntinha rapidinha aqui da dona Valéria Volpato. Ela é viúva, recebe uma pensão por morte, ela está preocupada, caso ela venha casar novamente, se ela perde essa pensão. Dona Valéria, a senhora não perde a pensão, não há impeditivo nenhum da senhora casar novamente, continuar recebendo a pensão. O que não é possível é que caso a senhora venha se tornar viúva mais uma vez, o que a gente espera que não aconteça, né? Não é possível acumular as pensões. Se isso acontecer, aí a senhora vai poder escolher uma pensão maior, de valor maior, mas não acumular as pensões. Olha que difícil pro Google dizer quem é Luiz. Obrigada, Vanessa. Dona Valéria está liberada para mais um casamento. Que coisa boa. Apenas um em cada três dependentes consegue deixar o crack definitivamente depois do tratamento clínico. Droga é você, a escolha é você, porque ninguém põe na sua boca, ninguém é obrigado, né? Então, a droga vem de você, né? Então, eu quis essa curiosidade na minha vida e me levou a chegar nessa situação. Passei a morar na rua, ter uma vida promíscua, né? De todas as formas, assim, como já fui preso e acabei adquirindo o vírus HIV através... Não sei se foi na prostituição, se foi nas drogas. A gente se torna que nem um zumbi. É que nem um zumbi. É feia a situação, não é? É muito triste. Precisa ter muita força de vontade, porque não adianta. Se uma pessoa não quiser, não adianta prender, não adianta orar, não adianta bater, não adianta nada. Se ela não pedir ajuda, não tem condições. A seguir, vendido em leilão, um dos símbolos de luxo da capital paulista.